Esta é a famosa Praia de Cuta e o seu extenso areal. É o areal mais extenso da ilha de Bali e por isso é que a marginal aqui ao lado está cheia de hotéis e resorts e lojas, porque é onde se concentra a maior parte dos turistas, também pela proximidade que estamos do aeroporto. Encontramos agora aqui uma associação ambientalista que vai fazer a libertação de tartarugas bebés no mar. E olhem só o tamanhinho delas. A coisinha é tão pequenina. E é assim. Na praia de Cuta, esperar que o sol se ponha com os surfistas por trás. Eu já fiz uma aquisição, quer dizer, na realidade foram duas. Já comprei duas camisolinhas de crochê que adorei, uma assim mais de crochê que adorei nas senhoras que vendem na estrada, e um top de biquíni também super fantástico. Que as meninas que vendem na estrada estavam a vender. Pronto, eu posso sair de casa basicamente e vir assim a um sítio turístico perto logo de ver. Magnífico pôr do sol aqui em Cuta, mas toda a gente teve a mesma ideia que nós. A praia encheu-se de gente para ver o pôr do sol. Não foi ruim estas ideias. Aliás, em Bali é difícil ter uma ideia original. É verdade. E é hora de sairmos do nosso bangalô e ir jantar. Vamos aproveitar o jantar a última vez aqui no nosso hotel. Que é maravilhoso. Então vamos jantar, nosso último jantar aqui em Benoa. Vamos fazer um jantar romântico junto à piscina. Estamos a jantar junto à piscina, num ambiente relaxado, embora está um bocadinho fresquinho, mais vento. Mas de entrada temos aqui uns croquetes. Um ótimo aspecto. E uma saladinha César, que eu já andava a ressacar também por alfacinha. Maravilha. Ataque. Estamos a aprender a andar de mota com o nosso amigo, que está super fixe, é o nosso teacher. Não teacher. E o
Rui vai se estrear nas motas e vai correr super bem. Vamos aproveitar agora para o Rui treinar a andar de mota, porque para explorar aqui a Indonésia nós vamos ter que alugar mota, caso contrário vai ser extremamente caro. Como não temos muita experiência a andar de mota e já não andamos há imensos anos, só quando éramos adolescentes, alugamos uma moto e vamos usar agora aí algum do tempo para relembrar conteúdos e ver como é que isto ainda funciona e a ver se ainda sabemos andar de moto.